Vai para a jogada individual. Vitor. Ganhou do Lagoa. Abre bola pela igreja. Livre pelo lado esquerdo. Goiatuba vai tendo tranquilidade. Vitor recupera, antecipou. Rafael Donato, pressionado pelo Dugaia. O passe no meio. Graziani. Trabalha com Pablo ao lado do ciclo central do gramado. Tira da marcação, joga a bola para Vitor. Devolve pelo setor direito. Por dentro para Vitor. Avança com ela. Por aqui. Aí o Vila. Com Vitor Cristiano.